O binóculos 10x50 militar Rússia Telescópio de Visão Noturna de Alta Definição e Alta Potência, GXI é um produto desenvolvido com tecnologia militar, oferecendo alta precisão de alvos e uma visão nítida e transparente. Aqui estão alguns detalhes sobre o produto. Lentes, o possui lentes de vidro azul que permitem uma visão clara tanto de dia quanto de noite. Alcance, o oferece um alcance perfeito de alvos pequenos a 2.000 metros. Visão noturna, e possui visão noturna de 60% para alvos foscos e 100% para alvos luminosos. Corpo, o corpo do binóculo é emborrachado e rústico para melhor aderência e manuseio. Fabricante, o produto é fabricado pela gigante GXI e é importado para uso tático em diversos países. O binóculos 10x50 militar Rússia Telescópio de Visão Noturna de Alta Definição e Alta Potência, GXI apresenta várias vantagens que o tornam uma escolha excepcional para os entusiastas da observação ao ar livre. Lentes de vidro azul, essas lentes permitem uma visão clara em diversas condições de iluminação, tornando o binóculo versátil para uso diurno e noturno. Alcance de 2.000 metros, este alcance impressionante permite aos usuários visualizar alvos pequenos a grandes distâncias, o que pode ser útil para observação de aves, caça ou eventos esportivos. Visão noturna, a capacidade de visão noturna aumenta a versatilidade do binóculo, permitindo aos usuários continuar a observar mesmo após o pôr do sol. Corpo emborrachado e rústico, esta característica melhora a durabilidade do binóculo e proporciona uma aderência segura, reduzindo a chance de danos causados por quedas ou impactos. Este produto é uma excelente opção para quem busca um binóculo de alta qualidade com uma ampla gama de características úteis. Se você está interessado em adquirir este produto, pode encontrar links para compra na descrição do vídeo e também fixado no primeiro comentário. Lembre-se de comprar de vendedores confiáveis para garantir que você está recebendo um produto autêntico.